Oi, turminha, tudo bem? O outro exercício de hoje é na página 103. É onde existe uma figura e que, observando essa figura, você vai fazer algumas contagens e vai responder ao que o exercício está pedindo, ok? É aqui, é a imagem de uma família que está numa refeição. Então, você vai responder qual é o total de adultos, você vai ver quantos adultos estão presente nessa cena, vai colocar o número aqui. Qual é o número de crianças que existem nessa refeição? Qual é o total de pessoas, juntando crianças com adultos, qual é o total de pessoas? E depois você vai completar a frase com uma dessas três palavras: manhã, tarde ou noite, de acordo com que horário que está acontecendo isso. Se você observar a figura, você vai ver que tem uma dica aqui, que horas que isso está acontecendo. A cena se passa no período da... Não vou falar, vocês é que vão escrever aqui, ok? Muito fácil, né? Vocês são bem espertos. Tchau!